E aí galera, hoje eu tô aqui fazendo mais um vídeo pra vocês e no vídeo de hoje eu vou responder algumas perguntas que me mandaram. Se a sua pergunta não aparecer aqui, se eu não responder a pergunta que você me fez, espero que no próximo vídeo eu vou responder elas aqui. E é isso, gente, se inscrevam no canal, deixem um joinha e espero que vocês gostem do vídeo. A primeira pergunta que me fizeram foi a sua experiência mais louca com Jesus. Então, eu já respondi essa pergunta aqui até em um do meu vídeo de testemunho. Vale a pena ver, vai lá ver, dá uma olhadinha. Mas a experiência mais louca que eu já tive com Jesus foi logo depois que eu mudei de vida. Uma semana depois, mais ou menos, eu voltei pra cidade do acampamento e a gente se reuniu pra orar num lugar mais afastado da cidade, assim, que é meio perigoso. E a gente foi. E a gente chegou lá, tinha um cara muito bêbado, tocando uma música muito alta, e ele tava atrapalhando a gente, sabe? Você via que era coisa, assim, espiritual mesmo. Porque ele aumentava o som e ria da gente, sabe? Eram umas coisas bem pesadas mesmo. E teve confirmação que era coisa do demônio mesmo, porque ele passou lá por baixo, ele riu da gente, meu amigo sentiu, enfim. Mas a experiência com Deus começa logo depois, quando a gente estava orando e começamos a repreender isso, a gente começou a botar nossa fé em prática, porque a gente sabia que Deus podia fazer. E aí Deus se manifestou, a gente estava orando, quando a gente acabou de orar, a música do carro, do cara que estava tocando, tipo, a banda Luxúria, começou a tocar a música Canção do Apocalipse, que tem até uma versão da Ana Paula Valadão cantando aqui no Brasil. A música é mundialmente conhecida, vale muito a pena ver. Vou ver se eu deixo aqui um pedacinho dela. Força e poder. Gosta de fazer nos tempos livres? Então, eu sou uma pessoa bem assim, aleatória, eu faço de tudo no tempo livre, até porque eu quase não tenho tempo livre. Mas quando eu tenho assim, eu acho que eu não tenho uma coisa que eu gosto mais de fazer, acho que eu gosto de ler a Bíblia, orar, ver Netflix, sabe, umas coisas mais assim, de ler livro, eu tô com muito livro pra ler, então, mas é isso mesmo. Como é ter a responsabilidade de fazer, li errado. Como é ter a responsabilidade de falar de Deus para as pessoas que te acompanham? Então, sempre me fazem essa pergunta. Para começar, eu queria agradecer a todo mundo que se inscreve no meu canal, que vê os meus vídeos, porque minha vida com Deus é dividida assim, minha intimidade com Ele é dividida em antes e depois do meu canal. Então, depois que eu fiz meu canal, minha vida com Deus se aprofundou cada dia mais, sabe? Eu vivo com Ele de um jeito que um jeito diferente depois do canal. Porque parece que agora com o canal eu tenho uma responsabilidade maior, realmente uma responsabilidade maior de dar um exemplo, ou seja, tem coisas que mesmo não sendo pecado, mas como Paulo diz, né, tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Então são coisas que eu precisei de parar e que me edificaram, sabe, me aproximaram de Deus. E a responsabilidade que eu tenho de estudar mais a Bíblia para trazer uma mensagem para vocês, a responsabilidade que eu tenho de fazer vídeo toda semana para trazer para vocês, sabe? Isso me aproxima de Deus. E eu agradeço muito a vocês pelos testemunhos que vocês me contam, que vocês me chamam e falam, cara, aconteceu isso, foi vendo o seu vídeo. Sabe, velho? Isso me motiva muito. Isso faz com que a responsabilidade, sabe? Esse esforço de fazer vídeo, de estudar mais, seja tão pequeno, sabe? O que me vale mesmo é saber que eu tenho feito a vontade de Deus e as pessoas têm sido tocadas pelo Espírito Santo. Acho que é isso que vale. É uma responsabilidade muito pesada, mas uma responsabilidade que vale muito a pena. Uma responsabilidade que eu já não me vejo mais sem um youtuber cristão, sabe? Sem ser, não o status, mas o fato de eu poder estar pregando para jovens, sabe? Pessoas que me veem, não só jovens, mas adultos, crianças, e eu fico muito feliz e é tudo isso para a glória de Deus. Então, eu agradeço a vocês, porque minha vida com Deus está desse jeito hoje, por causa do canal no YouTube também. Mas, como eu já falei, é uma responsabilidade muito grande que eu
sabe, se Deus já mostrou pra você, já colocou no seu coração a vontade de fazer um canal, já deu mensagem, se você sabe que o seu chamado é esse, sabe, não fica com medo das pessoas te julgarem, cria o canal, leva a mensagem, porque eu vou falar a verdade, muita gente te critica, muita gente zoa da sua cara. Um fato é você ser youtuber e o outro é você ser cristão. Então, assim, junta esses dois, então eles criticam mesmo, mas uma coisa que vale muito a pena, viu, gente? Qual o seu maior sonho? Então, meu maior sonho atualmente eu acho que é viver pra ele, viver totalmente pra ele, sabe? Me lançar e viver totalmente o chamado que ele me mostrou, já tem me mostrado a cada dia. Eu ainda quero fazer um vídeo falando sobre chamado, essas coisas, mas eu tô me preparando ainda, então esperem que vai vir. Mas assim, meu maior sonho hoje é largar tudo e viver pra ele mesmo, é aprender mais, conhecer mais dele e me lançar nele. Qual o seu objetivo de vida? É viver dependente dele, viver buscando a ele, o Espírito Santo, buscando Jesus, conhecendo mais a ele. Eu acho que a partir do momento que eu conheci a ele, não virei um fanático, mas eu não sei mais viver sem ele. Isso não é fanatismo, isso é amor, entendeu? É uma coisa doida. E só quando você conhece isso, você pode falar que é fanatismo, mas só quando você conhece que você vai entender o que é isso. É muito além de, sabe, de ser fanático, não é isso. Música gospel que você mais tem ouvido? Então, gente, eu sou uma pessoa de época, vocês sabem disso. E uma semana eu ouço uma música o dia inteiro, na outra semana eu tô ouvindo outra música o dia inteiro, entendeu? Eu sou assim. Ouço até cansar e depois já mudo de música. Mas uma música que eu tô ouvindo há uns 2 meses já, que eu tô apaixonado por ela, é uma música da Daisy Jacinto. Ela tem 2 músicas que eu tô ouvindo assim o dia inteiro, que chama Me Leva e O Inventor do Tempo. Eu vou tentar deixar um trecho das músicas aqui pra vocês verem. São músicas maravilhosas e edificantes. Quanto tempo eu perdi sem te buscar? Quanta espera o tempo já te fez passar? Não sei como o inventor do tempo esperou pelo meu amor. Não sei como o dono do universo teve que pedir meu coração. Que bom que foi assim, que bom que me esperou. Tão bom tu és pra mim. Que bom que foi assim, que bom que me esperou. Tão bom tu és pra mim. Sem início ou fim. Quem foi que fez o tempo? Quem disse brilha sol? Quem pôs o infinito? Um coração tão pequeno. Me leva onde o tempo não encontre, onde o aroma seja flores, onde a história seja tua e eu conviva com os autores, onde o som seja bonito e do medo não me lembre, onde o coração aumente pra caber o infinito, onde a luz seja o tudo pra entender o que é pra sempre. A próxima pergunta é: quais os seus youtubers favoritos? Eu ainda vou fazer um vídeo só disso, indicando youtubers que eu vejo que me edificam muito, mas eu selecionei alguns assim que eu tenho visto bastante e que cada dia que passa tem me edificado mais. O Isra, ele tá nos Estados Unidos agora, cara assim, da nossa idade, ele fala muito bem, é só revelação do Espírito Santo, são mensagens maravilhosas, vale muito a pena conferir.
Por Amor a uma Vida, do Vitor Azevedo. As mensagens são, assim, tremendamente maravilhosas. Eu gosto muito dele, das mensagens dele. Deus fala muito comigo por meio delas. Do Luca Martini, que ele é um missionário que agora está na Europa levando a mensagem. Me inspira pra caramba a continuar nessa vida. A Roberta Vicente, que também é da nossa idade. E, sabe, o testemunho dela é maravilhoso, vale muito a pena conferir. E os vídeos dela também falam muito conosco, sabe? São vídeos, assim, maravilhosos. O Luciano Subirá, que é o filho, é o pai do Israel Subirá. E o Luciano, ele tem um canal de Sub-12, que são mensagens de 12 minutinhos que vão falar com você, o que eu tenho certeza. Ele é um cara, assim, tremendamente experiente. E os testemunhos deles são maravilhosos, as histórias deles são maravilhosas, as revelações, assim, você ouve coisa que você fala, caraca, como que eu nunca parei de pensar nisso? Muito bom, vale muito a pena ver. O Jesus Cop, do Douglas Gonçalves, eu gosto muito do canal dele, é um canal, assim, foi um dos primeiros canais que eu descobri cristão, eu não sabia que existia canal cristão, descobri por meio dele. E gostei pra caramba, muito boas mensagens, são mensagens curtas e que vão te edificar. A Pérola Stewart, ela tem um canal tem pouco tempo no YouTube, gosto muito dela. E são mensagens assim, doidas, sabe? É uma menina extremamente cheia do Espírito Santo. E a Yasmin Rizon também, que eu gosto muito dela. Ela também, vídeos curtos e vão te edificar, eu tenho certeza. Esses não são todos que eu vejo, mas são só alguns que eu selecionei que eu acho que seriam bons pro momento. E vale muito a pena conferir. E eu vou fazer um vídeo ainda, gente, eu já falei, mas eu vou falar de novo. Eu vou fazer um vídeo falando todos que eu vejo, não se preocupe. Inspirações para os meus vídeos. Em primeiro lugar é Jesus, né? Não tem, assim, minha maior inspiração é Jesus, Deus Pai, Deus Espírito Santo. São, assim, minha inspiração para esse canal. Mas esses youtubers, minha família, meus irmãos de igreja, meus pastores, são todas inspirações para os meus vídeos. E livros também. Quantas mensagens já fiz inspiradas em mensagens dos meus pastores, já fiz inspirado em livros, sabe? E são essas minhas inspirações. Livro cristão que você mais gostou de ler? Então, gente, tirando a Bíblia, né? Acho que foi o Louco Amor, que eu já fiz um vídeo sobre ele, foi o último vídeo que eu postei aí. Não foi o último vídeo que eu postei de livro. Mas eu gostei muito dele, mudou muito minha vida com Deus e eu acho que vale muito a pena ver. Ler, né? Mas é muito bom. E teve o Bom Dia Espírito Santo também, que eu gostei muito dele, mas foi meu primeiro livro, então por isso que me marcou muito, né? Mas eu gostei muito dele. Fala sobre um testemunho de um cara, do Benny Hinn. Ele é bem famoso, eu gostei muito do livro. E assim termina, gente, acho que eu vou dar o nome de Arthur Responde, eu gostei desse nome. E assim vai terminar o Arthur Responde esse primeiro vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí embaixo perguntas, comentem aí embaixo pedidos de oração, sabe? Temas pra vídeo. Eu amo ver seus comentários, eu tenho respondido todos. E é isso, gente. Que Deus possa falar muito com vocês, que Deus venha edificar cada dia mais vocês, que vocês venham buscar a Ele cada dia mais, ter mais sede sobre Ele. E é isso, eita, o que eu ia falar? Não sei o que eu ia falar. Mas que Deus abençoe muito vocês. E é isso, gente. Fiquem com Deus. Eita, tem que postar vídeo agora.